Olá, Jardim 1! Tudo bem com vocês? Eu sou a tia Casey e estou aqui mais uma vez para termos uma aulinha muito bacana, muito legal. Vamos aprender de montão com a nossa aulinha de hoje. Ai, turminha, sabe qual é o tema da nossa aulinha de hoje? Vamos falar sobre abelhas. E antes de começarmos a nossa aulinha, a tia trouxe aqui para vocês uma historinha muito legal, olha só. A tia vai contar para vocês a historinha da abelhinha Julita. Ai, turminha, essa historinha é muito bacana. Vocês querem ouvir a historinha com a tia? Vamos lá! A abelhinha Julita, no começo da primavera, quando as flores começam a se abrir, a abelhinha Julita sai para buscar o néctar, que é para fazer o mel, um alimento muito nutritivo. Olha ela aqui. Turminha, Julita é uma abelhinha operária e ela vive numa colmeia e tem milhares de amiguinhas. Dentro da colmeia, suas amiguinhas operárias trabalham o dia todo para depositar o néctar dentro de favos de mel. Toda feliz, Julita vai com suas amiguinhas e pousa nas flores mais lindas do campo. Ela recolhe o néctar e o pólen que ficam no centro dessas flores. Olha só, a Julita aqui com as suas amiguinhas. Olha elas aqui, em meio às flores. Tá vendo, turminha? Uma curiosidade. Vocês sabiam que as abelhas visitam de 50 a 1.000 flores todos os dias? É, turminha, elas trabalham sem descansar. Antes de o dia se pôr, a abelhinha Julita e suas milhares de amiguinhas voltam para casa, que é a colmeia, e até aí elas já fizeram muitas idas e vindas e estão muito cansadinhas, com muito sono. E essas abelhinhas são muito espertas, viu, turminha? Elas fazem as suas colmeias dentro de árvores ou em lugares secos, na mata, que ficam bem protegidos da água da chuva. E olha só, mais uma curiosidade. Os homens sabem disso, que as abelhinhas são muito organizadas e por isso, quando querem obter o mel, eles constroem casinhas para elas poder fazer suas colmeias. Olha aqui o tipo de casinha que os homens constroem quando querem obter o mel das abelhas, pois elas vão lá, fazem sua morada e depositam o mel. Julita e suas amiguinhas fabricam o favo com uma cera especial para servir à abelha mais importante da colmeia, que é a abelha rainha. E a abelha rainha deposita seus ovinhos, que se tornarão novas abelhinhas. Tudo isso graças a Julita, que fez pequenas células de cera virarem uma caminha com muito capricho. Turminha, Julita gosta muito das suas amiguinhas. Ai, certo dia ela foi bem longe, para além do rio e do vale, e encontrou três abelhinhas que haviam se perdido. Olha só, coitadinhas. Então Julita foi lá e ensinou a elas o caminho de volta. A abelha rainha ficou tão feliz com a Julita e a premiou. Sabe qual foi o prêmio dela? Um dia de folga. Olha só, turminha. Julita amou e assim pôde ajudar na produção de geleia real. Olha só aqui. A abelha rainha e a Julita aqui ajudando as suas companheirinhas a retornarem para casa. Foi assim que Julita participou do nascimento de muitas abelhinhas dentro da célula comum. Existe uma larva que é bem pequenininha. Julita precisou alimentá-la durante um tempo para que ela pudesse crescer. Depois foi preciso fechar a célula e aí aconteceu a transformação da larva em abelha operária.
Existem larvas que são alimentadas pela geleia real, um mel puro e fortificante. Elas vão se desenvolvendo até se transformarem em abelhas grandes. E essa geleia real é o alimento das rainhas. Elas voam pelos campos quando saem da célula. Julita ficou muito contente e orgulhosa por ter criado outras abelhinhas. Olha, turminha, que bacana! Julita era uma abelhinha que gostava muito de ajudar, né, turminha? Pegar o pólen das flores e o néctar é o que as amiguinhas de Julita mais amam fazer. E a maior paixão de Julita é a natureza. Num dia maravilhoso de primavera ou de verão, lá vai ela de flor em flor, sempre com muita alegria e vontade de trabalhar. Olha, gente, a Julita era muito especial mesmo, né, turminha? Gostava de trabalhar, gostava de ajudar as suas companheiras, era uma abelhinha muito bacana. Ai, turminha, tive uma ideia. Olha só. Aqui nesse muralzinho temos uma abelhinha, temos a abelhinha Julita. Vocês sabem como é que escrevemos o nome abelhas? Quem sabe me dizer aí qual é a primeira letrinha do nome abelhas? Olha só, acertou quem disse a letrinha A. O nome abelhas começa com a letrinha A. Depois vem a letrinha B, depois a letrinha E, depois L, H, A e S. Abelhas. E assim formamos a palavrinha abelhas. Agora, eu convido vocês a levar a nossa abelhinha Julita lá, sabe aonde, turminha? Lá na colmeia. Olha só, onde elas produzem o mel. Para isso, vamos precisar de algumas flores. Olha só, vocês me ajudam a formar esse percurso da abelhinha até a colmeia? Vamos lá. Vamos contando a quantidade de flores que estamos usando até chegar lá à colmeia. Vamos lá. Por onde vamos, turminha? Vamos por aqui por cima, vamos por aqui por baixo. E aí, o que é que vocês acham? Por onde a tia deve ir? Vamos aqui por cima, ó. Vamos começar. Uma, duas, três, quatro, cinco, vem o seis, sete. Oito, nove e, por último, 10. Olha, turminha, utilizamos 10 flores para ajudar a Julita a chegar em sua colmeia. Vamos revisar um pouquinho os numerais com a tia? Vamos precisar deles para a nossa atividade. Olha só, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Olha, turminha, já revisamos os numerais, já ajudamos aqui a abelhinha a chegar até a colmeia. Agora estamos prontos para irmos para a nossa atividade, que é do livro, página 25. Mas para fazermos essa atividade, turminha, vamos precisar ir lá na página 75, no anexo 4, e vamos precisar destacar as flores que estão lá nesse anexo. Combinado? Fazendo isso, vocês já podem voltar para a página 25, onde diz assim: ajude a abelha a chegar à colmeia. Olha só, agora é com vocês.
A tia fez aqui este caminho e vocês agora vão fazer o mesmo na atividade do livro. Olha que legal! Vão utilizar as flores que vocês já achacaram para ajudar essa abelhinha que está aí na atividade de vocês a chegar lá na colmeia. Vocês vão colar a quantidade de flores necessárias para fazerem este percurso, igual a tia fez aqui. Combinado? Após vocês fazerem este percurso, vocês vão contar, como a tia fez aqui também, quantas flores foram necessárias para completar o caminho. Então, vocês podem representar cada flor ou por meio de tracinhos, ou vocês podem fazer bolinhas, certo? O importante é vocês colocarem a quantidade correta de flores que vocês utilizaram lá naquele quadradinho embaixo da atividade de vocês. Combinado? Espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje. Ai, a tia amou falar sobre as abelhas. Ai, turminha! E quem de vocês aí gosta aí de um bom mel? Delicioso e muito nutritivo. Então, agora é hora de mandar um beijinho e dar um tchauzinho, pois acabamos de encerrar nossa aulinha. Até a próxima!